We caught in a trap. I can walk out because I'm in love too much, baby. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say, we can go on together with suspicious mind, and we can build a dream on suspicious mind. Boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso Vem com a Gente, que está no ar. Começamos o programa direto da Bela Marina, na Barra da Tijuca, e agora aqui no nosso estúdio, no Hotel Fermo Rio. E vamos receber esse cara maravilhoso, que é cantor e ator, Marcelo Faustin. Seja bem-vindo. Agora sim, né? A gente não sabe bem. Ainda estamos aí nos acostumando ao novo normal, mas daqui a pouco vai passar, né, Marcelo? Obrigado pelo convite, é um prazer enorme estar aqui, viu? Eu te agradeço. Esse visual lindo, maravilhoso. Maravilhoso. Você já conhecia o hotel? Já conheci o Fermo. Maravilhoso. Agora eu tenho que falar, gente. Tem que falar. Momento Tiete. Paquito, é maravilhoso. Tá. Olha, pois é, a gente, assim, a nossa geração, né, cresceu assistindo, acordava para ver o show da Xuxa, os Paquitos, as Paquitas. E todo mundo deve te fazer essa pergunta: como foi ser Paquito da Xuxa? Foi uma época muito boa, foi muito bom, né? Uhum. Eu acho que, assim, tive uma escola maravilhosa de música, de arte, de interpretação, de cinema. Acabei fazendo faculdade de cinema depois. Pois é, e você também fez filmes, né? Fiz filmes, nós fizemos filmes com a Tizuka Yamazaki. Uhum. Teve o Lua de Cristal, Sonho de Verão. Sonho de Verão foi um dos recordes de bilheteria. Verdade. Verdade. Todo mundo te pergunta sobre isso? Perguntam. Te reconhece como Paquito? Como é que funciona essa história? Pois é, eu continuo com o mesmo peso, não fiquei careca. Pois é, você não mudou nadinha. Então eu acho que Deus fez ali, ó. Você vai, o pessoal vai sacaneado sempre. Eu tô brincando, brincadeira. Eu brinco assim até que... Ah, é bullying. Ah, agora pois é, bullying. É, quando eu falei, ele... Mas não, antes de começar, ele brincou. Eu quero falar que eu agradeço muito a tudo que eu passei ali, aquela escola toda que eu tive a oportunidade de trabalhar. Não, e vale ressaltar que foi em uma época que não existia as redes sociais, não existia... Nem TV a cabo. Exatamente, as pessoas tinham essa opção da audiência, TV aberta. A audiência lá em pois cima... Pois é, a criançada acordava, né? Eu lembro que, assim, nós éramos cinco Paquitos, uhum. E um saiu logo um ano depois que ele resolveu sair, ele mesmo, e entrou um outro integrante. Uhum. E aí... Na primeira semana, ele se apresentou a primeira semana lá, a gente, no programa da Xuxa, então e nós fomos fazer um show, acho que foi em Belém. Quando aterrizou o avião lá, e já tinha um cartazes assim, mas ele falou, ué, mas é pra mim, já estão sabendo meu nome? Uhum. Era a potência da televisão. Noção, né? Era a potência da mídia na época, né? Agora, durante a pandemia, você aprendeu a tocar piano, aí você já tocava eu alguma já tocava, coisinha, na verdade, mas você aperfeiçoou. Na verdade, eu sempre cantei com a banda acompanhando. Então, na pandemia, em casa, eu comecei a tocar pra me acompanhar, assim, pra fazer as brincadeiras, aí, as lives, né? E começaram as apresentações, né? Porque durante a pandemia, a gente, nós músicos, assim, e artistas, sofremos muito, né? Porque a gente lida com o público, como não pode ter... Mas eu desenvolvi junto com um amigo os home shows, assim, para poucas pessoas, com todos os cuidados. E tiveram alguns trabalhos, assim, né? De piano e voz. Quando você descobriu que gostava de cantar, Marcelo? Olha, eu sempre gostei de cantar, mas eu era muito tímido. Uhum. Inclusive, no teste dos Paquitos, né? Na verdade, eu fiz os primeiros testes, entrei, fui contratado. E o teste de voz eu fiz depois, junto com os outros integrantes. Então já estava contratado e a gente foi lá para São Livre para fazer o teste. Eu tremi inteiro, mas graças a Deus eu... Passou e tá aí até hoje. When are you going to come down? When are you going to land? I should have stayed on the farm. I should have listened to my old man. Sing up with you. I'm not a
present for your friends to open. This boy too young to sing. Terminar com música, eu quero te agradecer por você ter vindo obrigado, tocar, poxa, obrigado cantar vocês, pra gente. Tô te esperando pra fazer o risoto, não foge não, tá? Com certeza. Quero aprender a fazer risoto, a gente fica por aqui. Amanhã a gente volta nesse mesmo horário. Fiquem agora com a Kátia Fonseca, o Melhor da Tarde. E eu te espero amanhã com o nosso Vem com a Gente. Marcelo, muito obrigada. Obrigado a você. Vamos de música. Where you go and come down. Should have stayed on the farm. I should have listened to my old man. You know you can hold me forever. I didn't sing up with you. I'm not a present for your friends to open. This boy too young.